Salve, rapaziada, voltamos aí com o detonado de Dementor. Hunting Grove, vamos junto. É, tava aqui passando por um sufoco aqui, né? E vamos que vamos. Estamos aqui a caça. Tá fugindo da menina aqui que encontramos com ela de novo. Porra, alguém abriu a porta aí, tu viu? Caralho. Primeiro a gente tem que dar uma olhada aqui no cenário, certo? Esse enigma é o seguinte, galera. Olha, ela fechou a porta. É foda, velho. A gente tem que dar uma olhada no que tá diferente, certo? As estátuas estão abaixadas em pé, olhando pra cima. A ampulheta tá pra baixo. Certo? Sai, cachorro, da frente! Ah, 3, 3. É, vamos tentar aqui, rapidão. Plebeus. Vamos movimentar. Tá diferente. Não, o tabuleiro tá certo. Isso aí tá diferente. Daí lá tá investido, ligado? Isso aí tá investido lá, mano. Travou a porta, tu viu? Caralho. Deu merda, hein? Com certeza deu merda. Foda, mano. É chato, pô. Essas porras são foda, mano. É bom a galera ver mais uma ceninha de morte. Quem já viu a múmia? Entendi tudo. Ai, Jesus. Vamos lá de novo. Mais uma vez. Porra, mano. Moralzinha, fora. Huey, vem. Vamos lá, vou dar uma costa nessa mulher, velho.
Boa, garoto. Otária. Hui. Chora. Porra. Acho que ela tá indo fogo. É. Eu acho que sim. Não, ela vai sair por ali. Levou um sopapo também. Não pode falar que não. Tá perseguindo, você levar umas porradinhas de leve. O cachorro tá muito estressado. Quando o cachorro tá assim, é... Tá meio estressado. Agora, agora ninguém se estressa. Sabe disso? Sei lá. Entendeu? Mano, ele tá estressado, ele tá aqui. Ó, a ampulheta. Foda, mano. Esses inimigos aqui é foda. Ampulheta. Vamos dar uma olhada no quarto lá. Ó, como é que tá? As estátuas. Fudeu. Caralho, ela viu o cachorro. Caralho, essa mulher enche o saco, velho. Tá de sacanagem que ela vai me ver. Hey, you! Who are you? Filha da puta. Pega, Hewie! Pega, Hewie! Caramba, mano, é foda, mano. Ela trancou tudo, velho. Não sei, cara. Às vezes ela passava pro outro lado. Puta. Olha no espelho aí, ó. Caralho, acertei o cachorro sem querer. Vagabunda. Boa, Rio, obrigado. Vem! Pega, Hewie! Pega, Hewie! Droga, minha boneca tá em pânico! Droga, tá em pânico! Mentira, mano. Mentira, mano. Para, eu passei longeão. Levanta. Caralho. Hewie, ajuda. Boa, moleque. Bora, Fiona, levanta. Desgraçada. Não tem medo de você não, sua puta. Olha lá, que mentira, mano. Puto. Vai, Hewie. Vai, garoto. Ajuda. Vai, filho. Caraca, mano. Tá entrando em pânico. Como? Não recebi nenhum dano, velho. Sai daí, sua estúpida.
Tá lá, mano. Boa, garoto. Boa, minha garota. Boa, moleque. Bora, vamos sair saindo. Vem, garoto. Vem, menino. Caraca, ele tá só o pó, velho. Eu tenho que me livrar dela, velho. Vai, caralho. Não, vou abrir. Ah, não, que caminho tem aqui? Porra, que mulher enjoada, mano. Eu tenho que fazer aquele enigma ali, cara. Ela não deixa, mano. Tá aparecendo toda hora. Cachorro só tá o pof. Mano, ele só tá o pof. Ele tá muito cansado já. Olha lá como o bichinho tá. Vou dar um isca pra ele aqui, mano. Caramba, o bicho tá... Aí, lutou bem, lutou não? Carne seca, bolo seco. Ele quer comer, não. Porra, lutou pra caralho, vi. Bom garoto. Porra, lutou, juntou bonito, lutou. Porra, mafioso cachorro, vi. Tomara que ela não apareça. Tá ligado onde ela tá? Tomara que ela... É, ela vai ter que aparecer de novo, mano. É foda esse jogo, mano. Vamos lá. Eu tenho que fazer o que, né? Ela tá aqui de novo, ó. Foda, tem que rolar, né, mano? Obrigado. Oh, fudeu. Bom, vou encarar agora não, vou sair saindo, né? Só dei uma costa nela pra ela se ligar que, entendeu? O bagulho é doido. Ah, o cachorro chega tá nervoso, viu? Ele tá atacando ela sem eu mandar, vi. Ele já tá putão com ela já. Bora, mulher, não entra em pânico não, entra aí. Bora, tia, se esconde. Ela, tipo, às vezes ela congela no pânico, velho. Cachorro tá, é. Cachorro tá sagaz, mano. Na moral. Ela aí. O cachorro chega tá beiçando ela. A gente tá nervoso. Tá no estresse. É, ela doida. Caramba, ela tá aqui em cima na escada. Pelo som que se liga que ela tá andando ali. Começou a cantar ela. Caralho. Ela tá aqui ainda, mano. Eu não posso nem sair do esconderijo, mano. Zona segura. Mas eu prefiro confiar no cachorro. O cachorro vem aqui, vamos. Tá achando a patinha dele andando? Puta isso não. It's time. Não, puta isso não. Isso é só com base. Trancou a porta, desgraçada. Se eu tivesse passado pra lá... Saber se o cachorro tá aqui, senão ela... Ela me cerca e me mata sem o cachorro, tá ligado? Eu vou salvar logo aqui, logo. É, derrubei ela uma vez, conta como... Porradinha. Lembrando, galera, que eu estou jogando no hard original, tá? Não tem kick save, igual a galerinha gosta de... Voltou! Filha da puta, velho! Mano... Tá quase impossível fazer esse enigma aqui, ela tá muito em cima.
Fechou a porta, ela. Agora ela tá correndo, hein, cara. Ela é foda, mano. Cara, eu vou ter que sair daqui, mano. Se eu continuar aqui, eu vou fazer ela me perseguir em outra região. Vou pra outra região, mano. Ela vai dispersar aqui não, tá ligado? E a volta. Ela tá aqui dentro, ó. Ih, ela fechou a porta lá. Acho que mesmo que tu for pra outra região, cara. Tá aí, cara. Já era. Tem que passar lá. Não adianta. Ah, vai. Depois de ficar vendo, já. Bem. Bora, vamos lá. Tá bom. Se eu não bater de frente com ela ali. Pode. Bem, acho que agora ela não tem como estar lá, né, mano? E ela será? Não. Acho que não, velho. Porque ela subiu, cara. Ela subiu, mas ela. Pô, ela carrega lá em novo. Vamos dar uma olhada como é que é. Tem que estar diferente, tá? Os objetos, tá? Olha lá. Ó, o que tá dentro tem que. Só presta atenção. Só o que tá prestando atenção. A ampulheta tá. Tá pra baixo. Pra baixo, né? Ó, só observa só, só observa as posições, tá vendo? Tá vendo? Chato esse enigma, né? Vamos tentar lá agora. Quem brota aí? Pô, se ela vir é sacanagem. Quem tá te esperando lá? Mano, enigma que tá ficando chato já, cara. Não abre, ó. Não abre a porta não, né? Tá, ó, diferente, a ó. A estátua tá diferente, tá ao contrário. E o cachorro, se esconde. O cachorro tá latindo mesmo. É, múmia. Tá ao contrário, viu? Tá ao contrário. Aí viramos pra ficar igual, entendeu? Sei, cara, para de botar pilha, porra. Não, tô botando pilha não, cara. Ficou quietinho. Mano, parece que ficou diferente a tonalidade do jogo. Ficou bem azulado. Dá pra transmitir um pouco de polícia. Abriu aqui, né? Papers. Tá aberta já. Porra. Filha da puta. Não. Mexeu aí. Movido algo. Agora eu vou salvar, vi. O cachorro tá até meio. Meio bolado.
Só baque é foda, mano. Morrer. Aqui pra nós ali. Se esconde. Show tá foda, mano. Tá salvando o relógio? Uhum. Beleza, fechando por aqui, mano. Esse capítulo tá foda, velho. Tá complicado pra caramba. Mas vamos junto aí até zerar mais um, beleza? Não esqueça de deixar aquele like. Nossa, eu vou e já volto, tá tenso.